E ó, o nosso sextou, gente. Segura aí, Zé Felipe. Maria andando de carro. Amando. Você tá maravilhosa. Ó. Eu tô filmando. Vem dá, dá, vem dá, dá. Toma. Vovó, vovó. Ô, oh, mãezinha. Mas é. Seu pai acordou, mamãe. Não sou eu, vai ser quem o amor tem. Só você não percebeu.